Fala aí, galera! Tudo firmeza? Aqui tudo trans. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, o Cara do TI. Bom, meus queridos, antes de começar o vídeo aqui de review que vocês tanto esperam toda semana, quero agradecer imensamente ao carinho, ao apoio e à divulgação do canal que vocês estão fazendo e estão me ajudando. Eu quero agradecer muito. Então, se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, desce a barra aí, clica no botão de inscrever-se, beleza? E já ativa o sininho e dá o joinha. E se você é inscrito, já mete o like aí para ajudar a gente aí a estar divulgando nosso trabalho, beleza? Porque é de suma importância, ainda mais nesses tempos que o YouTube não está ajudando, beleza? Então, sem muita enrolação, vamos lá para a nossa review do OpenSUSE! Bom, meus queridos, estamos aqui na tela de login do OpenSUSE Tumbleweed, na sua versão 42.3. Bom, aqui a gente já pode ver uma aparência um pouco mais futurista, vamos dizer assim, né? Então, se vocês viram a review do Ubuntu 17.10, né? Tá aparecendo aí no card do lado direito, vocês vão ver que a tela aqui é um pouquinho parecida, né? Então a foto que você quer pôr, senha, né? Então a disposição aqui dos botões, só que tem uma coisa diferente, né? No Ubuntu, se vocês lembram, tinha uma engrenagem bem aqui onde está o meu mouse, só que daí ela aparece aqui, ó, tá vendo? Então se você clica, ó, você pode escolher as áreas de trabalho que você quer usar, né? Então, essa aqui, cadê a Plasma Workspace, você não habilita a possibilidade de colocar ícones, atalhos na sua área de trabalho. Já essa opção aqui deixa isso livre para você estar fazendo, beleza? Vamos colocar aqui a nossa senha super segura de 1 a 5. Vamos entrar. Eu gostei muito dessa tela de login, achei muito bacana, bem rebuscada, né? Lembrando, estou numa máquina virtual, né? Usando o VirtualBox, né? Num triple core, né? Com 2 GB de memória RAM, tem 13 GB de HD, né? 128 GB de vídeo. Então, se demorar um pouquinho, engasgo, qualquer coisa do tipo, é referente à máquina virtual, beleza? Bom, meus queridos, estamos aqui na área de trabalho. Bom, vocês podem ver, ela é bastante clean, né? Não tem muita coisa espalhada, né? Então, a gente começa por onde? Aqui, ó, pasta pessoal. Então, vamos abrir aqui. Ela é gerenciada pelo Dolphin, é o gerenciador de arquivos, né, do KDE, e o OpenSUSE traz aqui na sua última versão, beleza? Então aqui você tem, tem como voltar, ir para frente, né? Então se você entra numa pasta e quer voltar, você pode utilizar isso. A disposição dos ícones, né, como você pode ver, você pode estar mudando. Localizar, né? Então se você quer localizar alguma coisa rápida, você clica aqui no localizar. O tipo de visualização, você pode dividir a tela, né? Então você tem toda essa possibilidade, beleza? Então aqui fica, e aqui fica as opções, beleza? Aqui se você estiver numa rede, né? Então você pode também mudar a disposição dos ícones, né? Então se você estiver dentro de uma rede com o Samba, né? Sendo o gerenciador de rede, né? Ou se você tiver algum outro computador conectado, né? Ele vai estar aparecendo aqui. Aqui seria o barra, né? Ou raiz, né? Então você vai ter acesso aos arquivos, né? Do sistema. Aqui a lixeira, né, que está linkada aqui na área de trabalho. Aqui você tem uma coisinha a mais que não tinha nas outras distribuições, né, que utilizavam o Cinnamon ou o Gnome, né. Tem essa opção aqui do que foi salvo recentemente, né. Então você pode procurar o que foi hoje, ontem, esse mês passado. Então você tem aqui. E você pode procurar também por documentos, imagem, arquivos de áudio e vídeo, beleza? E aqui os dispositivos conectados. Então se você também tiver conectado uma nuvem, né, num G-Drive, ou um cloud da vida, ele vai estar aparecendo aqui. Aqui está aparecendo o HD da máquina virtual e aqui como se tivesse um leitor de CD, né, ou DVD plugado. Então ele está aparecendo aqui. Essa é a cara do Dolphin, né? Então esse é o gerenciador. Você pode estar diminuindo e aumentando os ícones, né, a seu belo prazer, né? Então aqui fica a sua escolha de como está utilizando ele, beleza? Bom, o que eu falei para vocês no comecinho, né, lá na tela de login,
é isso aqui. Na outra opção do Workspace, né, do KDE, você não conseguiria estar fazendo isso, beleza? Então, se você quer ter, por exemplo, ficar criando pasta, link ou qualquer outra coisa, né, que você ache necessário, deixa a opção que eu mostrei lá, que é a KDE Plasma 5, beleza? Então, isso aqui deixa você mais livre, vamos dizer assim, para você estar mexendo do jeito que você quiser aqui na sua área de trabalho. Né? Então, aqui só dando um exemplo, ó, criando uma pasta. Prontinho, ó. Ela está aqui criada a sua pasta, beleza? E o Dolphin, né, o gerenciador, abre ela, belezinha? Agora aqui temos uma barra de tarefas, né? Como muitos se estiverem vindo do Windows, vocês já vão estar meio acostumados. Vou contar um segredinho, tá? O Windows copiou o KDE, tá? Mas não fala pra ninguém. Então aqui a gente tem a parte de calendário, né? Começando da direita pra esquerda. Então você tem um calendáriozinho pra você ficar a par dos dias e tal. Aqui um horário. Você pode estar também ajustando o horário, né? Então você pode estar configurando aqui se tiver um horário de verão, alguma coisa do tipo. Beleza? Aqui o fuso horário e tal. Você consegue dar essa configuração, beleza? Aqui é o som, então você configura o nível, né, do som, tanto o microfone quanto a saída dos altos-falantes, né? Então se você, por exemplo, tem uma caixinha de som ou um home theater plugado, você consegue estar gerenciando por aqui, beleza? E se tiver, por exemplo, tocando um vídeo no YouTube e você também quiser monitorar ou controlar o som, você também consegue por aqui, beleza? Área de transferência, onde você consegue ver o que você copiou e colou, vamos dizer assim, no termo mais prático. Então, você consegue estar visualizando aqui, beleza? Aqui é as conexões, né, as redes. Então, se você estiver usando um notebook, vai aparecer a Wi-Fi, né? Como eu estou numa máquina virtual, só vai estar aparecendo a cabeada, beleza? Aí você clica aqui nela, ele vai te dar todos os detalhamentos, tudo bonitinho. Beleza? E aqui, se tiver, por exemplo, um pendrive, HD externo, qualquer coisa do tipo, você consegue gerenciar por aqui também. Agora vamos para a parte que todo mundo está interessado, como que é o menu. Vamos clicar aqui na carinha do nosso amiguinho camaleão. Está aqui, esse é o menu iniciar do OpenSUSE, né? Se vocês já usaram o KDE, vocês vão perceber que ele é um pouquinho menor, né? O KDE mais ou menos ele pega, acho que aqui onde está escrito lixeira, ele é bem grande, né? Então esse aqui é um pouquinho mais compacto, né? Então começando aqui nessa barra lateral, a gente tem o Firefox, né, como navegador, o painel de controles, né, o Dolphin aqui e o CAT, que é tipo um bloquinho de notas, beleza? Aí aqui encerra a sessão, iniciar o computador e desligar ele. Aqui o que foi mexido recentemente, documentos recentes, o que você abriu. Aqui, configurações. Aqui, ó, configurações do sistema. Está em dois lugares, então se você não lembrar onde está, está aqui a configuração do sistema. Aqui você consegue fazer todo o ajuste que você precisa, né? Então você tem tudo aqui num único lugar. Então basta você colocar o mouse em cima e você vai ver as subcategorias. Isso daqui vale para tudo, ó. Até para o IaaS ele vai mostrar para você, ó. Conectividade, acessibilidade, ele vai mostrar tudinho para você, beleza? Esse IaaS aqui, só um comentário rápido, ele é um faz tudo, né? Aqui no OpenSUSE. Então ele instala programa, desinstala, procura atualização. Então ele é um, que a gente fala, um pau para toda obra, né? Então aqui está o painel de controles. Em escritório a gente tem o Qmail, né, que é um gerenciador de e-mail muito bonito, né? Vamos abrir aqui ele. Então olha que ele está abrindo. Como não configurei nenhum e-mail, ele não vai aparecer nada, mas vocês podem ver que ele tem um ambiente, né? Vou aumentar aqui para vocês. Ele é bem bonito, né? Então não vai ser aquela coisa que todo mundo pensa que nossa, é feio. Não, aqui o ambiente é bastante bonito e eu já utilizei algumas vezes e ele é fácil de configurar, beleza? Aqui na outra parte do escritório a gente tem um organizador, né, que é um calendário, né? Vamos abrir aqui ele rapidinho.
Então, aqui você tem um organizador de tarefas do seu dia a dia. Então, você consegue fazer tudo num aplicativo só, né? Eu acho bastante interessante essa possibilidade, né, de você ter um calendário que você coloca as suas atividades. Aqui, tá, a gente vai ter... Opa, gráfico não. O LibreOffice, né, na última versão. Vou pegar aqui. Vamos aguardar para abrir ele. Aqui, ajuda sobre. Tá, cara. Já na última versão, até na beta, né? Isso é uma coisa que a SUSE, né? O OpenSUSE está fazendo. Por isso que Tumbleweed, né? Que é do... Sempre está com programas, né? Na última versão. E eles confiam nos desenvolvedores. Está estável o programa. Então, sempre vai ter o último kernel, a última versão do programa, a última... versão, por exemplo, do KDE, né? Então sempre vai estar sempre atualizado, ou como a gente gosta de falar, é rolling release, beleza? Bom, tá aqui, vamos abrir aqui um write só para vocês verem qual que é a aparência, ó. Bonitão, moderno, sem nenhum problema para estar utilizando no dia a dia, belezinha? Aí aqui em escritório é isso. Em gráficos a gente já tem o GIMP, né, que todo mundo já conhece. Esse UGIN é para você fazer fotos panorâmicas, né? Como tem nenhuma foto aqui, eu não vou conseguir estar mostrando direito. Mas a cara dele, vou mostrar aqui o conjunto. Então aqui você consegue fazer a configuração, né? Vamos aqui, gráfico, criador de panorâmico. Tá aqui, ó, vamos fechar. Então esse é a cara do programa. Então você consegue fazer fotos ou vídeos panorâmicos. Gráficos. Aí tem o ocular, né, que também é um, ele está aqui no escritório, então ele pode ser tanto para ver foto, né, ou documentos, beleza? Então abrir aqui o ocular. Ele é um leitor de tudo, né? Essa é a carinha dele, bastante simples e funcional. Internet, ele tem o Firefox, né? Aí mostra de novo o Gmail, né? O VNC Viewer é para você fazer tunelamento, VPN, essas coisas, beleza? O Firefox, eles usam a versão ESR, né? Então é uma versão, vamos dizer assim, como se fosse uma LTS, tem um suporte longo, né? Então, ó, vou mostrar aqui para vocês. Então, ó, ESR. Então, ele está bastante estável, né? Mesmo sendo a versão 52, ele está bastante estável, bastante testado. Beleza? O que mais aqui dá para mostrar para vocês? Multimídia. Jogos são aqueles joguinhos que vêm no qualquer distribuição. Beleza? Então, não vou perder tempo colocando aqui. Multimídia, ele vem com 1, 2, 3 programinhas para ler áudio, vídeo e tudo mais. Então, o Amarok, o Dragon Player e o KSCD. E aqui o K3B, né, o famoso leitor gravador de DVD, ISO e afins, beleza? Eu, na minha opinião, eu colocaria o VLC para substituir esses leitores, né? Mas como eu não sou o dono da distribuição, vamos dizer assim, eles colocaram esses aqui. Vou abrir para vocês o Amarok. Tá, vamos fechar aqui. Aqui está a cara do Amarok, beleza? Ele lembra um pouco o Winamp, se eu não me engano. Não vou falar muito, senão vou começar a tentar adivinhar a minha idade. Mas tá aqui, ele é um player, né, bastante completo, né? Mas eu tenho preferência pelo VLC Player. Fechar, beleza, tranquilo. Ah, e se você não clicar em sair mesmo, ele fica aqui na barra. Sistema, que ele já vem com algumas coisas instaladas. Aqui tá o console, né, que seria o terminal. É, vamos mostrar aqui a versão do kernel, né, que todo mundo me pergunta quais as versões de kernel que os sistemas usam, né? Vamos aumentar aqui, pá. Unname-R. Ele está usando aqui a versão 4.11, beleza? Mas eu fiz uma atualização aqui, só que na máquina virtual deu um probleminha, mas ele atualizou para a versão 4.14. Então ele traz realmente toda a versão recente de programas e kernel, beleza? Bom, aí aqui tem o Yast, né? Que é o
gerenciador aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Então tá aqui o IaaS que você consegue gerenciar tudo no sistema, desde pacotes, atualização e afins. Então aqui tá a carinha do menino para vocês já se ambientando, né? Eu já vi, ele já traz a Steam, né, nos repositórios, né? Então dá para você sair jogando. Ele usa o pacote RPM para instalar as coisas, beleza? E também já tem port dele para o Flatpak, né? Então o futuro das instalações de programa, né, vai ser o Flatpak, que é resumidamente onde quem desenvolve coloca tudo no pacotinho, vamos dizer assim, não precisa ficar pegando dependências e libs, né, do sistema. Então esse sistema está vindo para ficar. Beleza, meus queridos? Agora vamos para as considerações finais. Bom, meus queridos, aqui estão minhas considerações finais da distribuição. Bom, eu gostei muito do novo OpenSUSE, né? Achei ele mais polido do que o normal, beleza? Não vejo ele como um grande bicho de sete cabeças para quem tá vindo de outra distribuição, ou até mesmo vindo do Windows, né? É super fácil de estar utilizando. O IaaS, né, que é a central de gerenciamento dele, né, que faz tudo, é bastante intuitivo, tem um sistema de busca bastante completo, né? E também a maioria dos sites, né, que distribuem software e tudo mais, tem o pacote RPM, então é só dar dois cliques e o IaaS faz o resto, beleza? O KDE tá bastante bonito, eu gostei dele, tá funcional, tá intuitivo, não tem aquela coisa de onde tá tal coisa, onde tá isso. Eu acho que o OpenSUSE, para quem tá vindo do Windows ou de alguma outra distribuição, vai ser uma mão na roda. Beleza, meus queridos, se vocês gostaram dessa review, já sabe, dá aquele like. Se você é novo no canal, se inscreva, o botão tá aqui embaixo, beleza? E já deixa o seu joinha. Então é isso, meus queridos, espero vocês até uma próxima, aquele abraço e tchau!